Tô com esse motorzinho aqui do Scott 1.6 a álcool. E esse carrinho aqui, esse motor tava dando um barulho. Aí eu tirei aqui a tampa de válvula, olhei pra ver se tava solta alguma vareta, olhei a regulagem das válvulas tudo certinho. Aí depois eu vim pra cá, arranquei aqui a corrente, eu tirei aqui, tá fora. Olhei a corrente aqui, tava tudo normal. Arranquei o cárter, tudo, né? Aparentemente parece que tava tudo normal. Aí arranquei o cabeçote para me olhar. Esse pistão aqui, ó, tá vendo? Que apertei que ele deu uma folga muito. Ele comeu a bronzina, comeu lá o eixo do girabrequim. Aí, ó, diferente aqui desse outro pra cá. Aqui você pode observar que chega a tá branco, que tava batendo lá. Aqui, ó, tá branco, o outro de lá normal. Então o que que eu fiz? Aí foi olhar, esse aí é o problema do carro. Aí o dono do carro e o cliente aí resolveu comprar outro motor, né, que ia ficar caro para arrumar, trocou o motor. Montamos outros lá, ficou normal. Isso daqui é sucata agora.